Os cariocas produzem mais de 15% do lixo do país. A média por habitante de lixo produzido pelo carioca é 1,8 quilo, sendo que a média nacional é 1,2. E a cidade do Rio gasta 400 milhões de reais por ano, o que daria para construir 10 hospitais todo ano. E antes que alguém me acuse de estar criticando aqui os cariocas, São Paulo também é uma cidade extremamente suja, né? Pessoal, porco aqui joga lixo no chão direto. Agora, eu falei aí com uma amiga do Rio, ela falou que é costume jogar lixo da janela. Você vê um lixo vazio com um monte de lixo no chão em volta. Então, é cultural, né? As pessoas não respeitam o espaço público. E a prefeitura do Rio chegou a instalar lixômetros para medir a quantidade de lixo recolhida. Olha que ponto chegamos. Isso para uma cidade turística, né? E ainda vai sediar a Copa e outros eventos. Deve ser por isso que no concurso para gari lá do Rio de Janeiro teve 45 pessoas com doutorado concorrendo a essa vaga, né? Para ganhar um salário mínimo. A situação tá complicada, hein, Eduardo Paes? E lá fora, quando se pensa no Brasil, se lembra do Rio de Janeiro, né? Então, olha que belo exemplo nós estamos dando.